pessoal que tá aí do outro lado. Mila, Mili e Estevão, meu namorado. Te amo, não sou perigosa, mas e você aí já comentou emoji rosa. Meu plano vocês vão ter que obedecer. Corre pra escrever. Salvei-me, messou por causa, tem que ver. Espalhe nos comentários sem temer. Depois dessa melodia, o pior ainda vai acontecer. O que foi isso? Que lugar é esse? Onde é que eu tô? E que são essas coisas? Ai, isso dá choque! Parece um campo de força. Será que eu tô na base secreta da Pink? Como que eu vou escapar daqui? Olha só. Isso dá muito choque. Eu preciso escapar desse lugar, mas não sei como. Dá muito choque. Eu preciso voltar pra minha casa. Alguém, alguém fora, me ajuda, eu não consigo escapar daqui. Ah não, você de novo. Mila, o que tá fazendo? Por que a gente veio pra um parque de diversões? A gente deveria estar procurando nosso irmão, o Estevão. Então, eu achei uma página rasgada do caderno daquela Pink. E eu acho que é uma pista. Eu acho que o Estevão pode estar por aqui. Ou... Oh, peraí, eu já vi isso em algum lugar, mas aonde mesmo que eu vi? Eu não tenho certeza. Eu vi... Será que foi pra ali? Pra ali? Não, pra ali. Oh, aqui. Nem aqui atrás. Será que o sistema pode estar dentro dessa roda gigante? Vamos esperar pra ver. A Pink também pode aparecer. Já estamos subindo na roda gigante. Será que é aqui que eles vão se encontrar? E a gente vai encontrar o Estevão. Eu não acredito que a Pink tá tendo um encontro com o Estevão aqui no parque de diversões. E eu acho que se fosse uma cabine pra ela escolher, seria aquela rosa. Pessoal, estamos aqui na roda gigante procurando pelo Estevão. Ele tá balançando muito! Meu Deus! Eu acho que ele pode estar ali na frente, eu tô vendo. Na cabine rosa. Que ele tá com uma menina misteriosa. Quem é ela? Não sei, Mila. A gente precisa recuperar o Estevão de volta pro canal. Olha só esse parque gigante, a gente não pode perder ele de vista. Será que ele tá ali embaixo? Olha lá! Nossa! Por favor, eu preciso voltar pro meu canal, pra minha família e meus inscritos. Eles devem estar preocupados. Por favor, me deixe embora, me deixe embora. Estevão, não fica assim. Se eles estão tão preocupados como você diz, eles vão cumprir o desafio. Mas agora eu tenho outras coisas pra fazer. Me deixe embora, me deixe embora. Não, Pig! Pra onde você tá indo? Não vou embora! Não me deixa aqui! Desativa esse campo de força! Não, por favor! Ah, eu não posso desistir de poder voltar pra minha casa, pro meu canal e continuar gravando vídeos! Mila, por que tu teve essa ideia maluca? Eu quero sair daqui! Tá balançando muito! E eu tô morrendo de medo! Calma aí! O que é isso que eu encontrei aqui no chão? É uma camisa! Calma lá, tá ao contrário. De quem é essa camisa? Do Estevão! A Pink só pode ter mandado ele vestir uma roupa muito mais chique pra Vini no primeiro encontro dele. Essa aqui é do canal. Agora a gente nunca vai mesmo encontrar ele. Mili, foi uma péssima ideia a gente vir pra uma cabine na roda gigante procurar o Estevão. A gente tá presa aqui em cima. Vamos sair logo! Não, peraí, que ainda não desceu! Ai, essa aqui já é a quarta volta, tô cansada. Eu acho que a Pink já foi embora com o Estevão. Vamos sair daqui. Não, vamos continuar procurando por todos os brinquedos. Não desista, nunca. Oi pessoal, eu sou o Estevão. Eu sou a Mila Zipsil. E eu sou a Mili. No vídeo de hoje vamos jogar pela primeira vez a nova atualização do Bob Esponja. Nossa, esse canal é incrível. O meu sonho é conhecer o Estevão pessoalmente. Será que um dia eu vou conseguir realizar esse sonho de conhecer o Só Por Causa?
você. Só que, na verdade, eu sou você do futuro, né? Agora eu sou uma robô da Anime Fest. Anime o quê? Anime Fest. Ah, é uma coisa do futuro, aí você só vai entender lá pra frente. A gente tem até um canal agora. Sério? Do futuro? Eu não acredito nisso. Sim, se chama Multiverso Egg. E os robôs, se você não tá acreditando que eu sou do futuro, eu tenho uma prova pra te dar. Lembra que a gente pintou o nosso cabelo daquela cor favorita, que é o rosa? Tá cabelo de rosa? É verdade, rosa é minha cor favorita e eu fiquei assim no futuro. Nossa, que roupa maneira, eu adoro rosa. Eu vim do futuro pra realizar uma missão. Que é realizar o seu sonho, o meu sonho, o nosso sonho, na verdade. Conhecer o nosso crush. O Estevam! Mas antes de te levar até aí, eu preciso fazer uma ligação. Preciso falar com as irmãs do Estevam. Elas devem estar preocupadas agora. Não tenho certeza se que a gente vai encontrar o Estevam! Eu acho que aqui a gente encontra! Tá vendo ele? Eu acho que eu vi ele! Gente, é muito legal, sério! Na próxima, solta o braço, hein? De cabeça para baixo! Pessoal, ela se atendeu, é a Pink. Eu quero chamada de vídeo. Oi, eu sou a Pink. Como seus fãs cumpriram uma parte do desafio, eu irei contar onde está o Estevam. Estou enviando a localização dele para vocês irem até ele e nos encontrarmos. Ih, não sei não. Será que a gente deve acreditar nela? Estevam! O que você tá fazendo com ele? Liberta ele agora! Eu não posso! Você tá mantendo ele preso! Solta o Estevam! Vocês me acharam, finalmente! Eu fiquei tanto tempo aqui! Eu já disse! Não posso soltar ele! Um perigo maior que eu está chegando! E vocês não vão conseguir proteger o Estevam! Isso aqui é o esconderijo! Pois o primeiro lugar que ele iria seria sua casa! Do que você tá falando? Que perigo! Liberta ele! Você que é perigosa! Solta o meu... Tarde demais! Os seus inscritos não conseguiram cumprir o desafio! Ele já está aqui! Ele quem? Como que ele me achou? Sou da magenta, sou malvado e não tenho sentimento. Não adianta me enganar, porque estou muito atento. A Pink tentou disfarçar, mas com meu plano as coisas só vão piorar. Só vim só por causa, não mais adianta. O desafio não vou completar. E agora, Estevam Mille. Eu
Eu só queria proteger o irmão de vocês. No futuro, eu vi que alguém muito, muito malvado quer tomar o canal. Então eu risquei a foto de perfil e mudei o banner como disfarce. Mas não deu certo. Eu não sou perigosa. Ele é perigoso. Vem aqui. Me dê ele agora. Fink, me protege dele. Como assim, Fink? Você não vai me dar o Estevão? Você me traiu? Você não vai mais me ajudar a tornar todos os canais do YouTube? Agora você vai ver só. Agora vou acabar com a sua existência. Não, por favor, não faça nada com a Mini Pink. Nossa, a Pink nos ajudou esse tempo todo, pessoal. A gente precisa salvar a Mini Pink. O que a gente faz, Pink? Achei que a gente fosse amigos. Achei que o nosso plano era tomar todos os canais com a gente. Você me traiu. Mas isso não vai ficar assim. Eu tenho um dispositivo. E eu vou acabar com todos os canais. Esse dispositivo vai acabar não só com o canal do Estevão, mas com todos os canais do YouTube. Vocês têm 3 dias para salvarem o canal Sem Por Causa, comentando hashtag Salve Sem Por Causa e atingindo 3 milhões de inscritos. Vocês podem ir pra casa, que vai ficar tudo bem. Enquanto isso, eu fico aqui dentro da gaiola com o Estevão. Eu não vou te deixar sozinho. Meu Deus. Pode ir embora. Não. Tchau, Estevão. Agora vocês dois são os prisioneiros. Eu vou bater um jeito. Estevão, fica calmo. Eu já tenho um plano. Tem alguém que pode nos ajudar agora. Eu só preciso contactar eles. Eu confio em vocês. Digitem hashtag salve só por causa em todos os vídeos que vocês assistirem. Assim vai se espalhar para mais pessoas. E a gente vai alcançar 3 milhões o mais rápido possível. Vamos lá, eu conto com a ajuda de vocês. Façam o que o Dark Magento quer.